Boa noite, a geral. Na moral aí, melhorou muito o clima, sem neurose. Isso daqui é a essência do hip hop, mano. É a rua. É assim que nós atua, né não, mano? Pô, inspiração, parceiro. Imagina esse chão aqui. Sangue de vários escravos, sangue de vários malandros, tá ligado? De vários moradores dessas ruas aqui, ó. Nos arredores viemos comandar todas as dores, agora vamos transformar. Transformadores em versos e cores. Sabemos que isso aqui é cultura e tem valores. Por aí, perdidos e esquecidos, mas agora serão resgatados, porque o verso improvisado é de aliado. A Ira está aqui e o Gil também está do lado. Está firmado, eu vou te dizer, a união que ninguém vai enfraquecer, tá ligado? Essa é a parada. A gente vem, a rima tem que ser libertada. Pode crer, eu digo então de manhã, eu vou rimar até o Madame Satã. Pode aparecer como se fosse então, de repente uma aparição na improvisação. Eu faço rap sem distinção. Cê pode crer, meu irmão, que eu prego a união. Assim eu vim falar, tem gente que vai aqui de repente até querer humilhar, mas tá tranquilo, esse é o nosso estilo. Rap sem vacilo, na moral é só improviso. É pra isso que a gente veio, porque aqui a batalha é a nossa hora do recreio. O que eu posso fazer? Isso não é apologia não. É rap de sofredor, rap de cidadão, de quem trabalha e pega o trem lotado, de quem se fode no trânsito engarrafado, de quem vai pra praia 40 graus, no bolso só R$2. O ladrão não me leve a mão, um do gol do outro da Bala House, pra poder tirar marola. Enquanto isso, rapaziada, essa é a nova escola. Eu fecho lá em Niterói. Se tiver mandado minha rima no seu ouvido, já dói. Só o Gil fecho com tatuador. Faço uma rima, sangue de compositor. Eu sou o poeta aqui da Lapa. Levanta a mão aí, só quem gosta de cachaça. Aqui é a Lapa mesmo, aqui é a Rua Joaquim Silva. Mas mais pra lá, o pessoal já fala que é tipo bairro de Fátima. Aqui são essas casas antigas, a galera mora nessas casas e tal. É difícil dar um padrão assim do que é um morador da Lapa, né? Porque de repente nem eu sou um morador padrão da Lapa. A Lapa no começo do século era mais ou menos o que era, que o lugar que a galera se reunia, os sambistas, pra mostrar o samba um pro outro, trocar ideia. É mais ou menos o que rola ainda hoje. Todo mundo se reúne aqui informalmente na sexta, no sábado à noite, para ir na batalha e para na rua, canta, a galera ouve, vê quem é bom, quem não é, faz as parcerias. O bairro, ele é um bairro transitório, né? Ele é tipo, as pessoas vêm e vão, assim. O rap, eu acho que ele surge de acordo com o lugar, né, cara? Porque aqui a galera não fica tipo isolada numa periferia, entendeu? A galera circula a cidade, vai pros outros lugares, conhece e tal, aí mistura com funk, com rap, com reggae, com rock. Humildade é fundamento pra quem vive lá. Meus amigos das antigas hoje vão se ligar. Família é primeiro lugar, só quem é da antigos de vão se ligar. Família em primeiro lugar, só quem é da L.A.P. Só relíquia e amigo de verdade. Riachuelo 19, de lembrar bate saudade. O que era sagrado pra nós, a igreja tirou. Momento é de tomar de volta, forma o ponte. Demorou, balde raiz que fecha com espuma cedo. Já era, tomamos só sessão de descarrego. A cena velha satisfaz a vontade dos amigos. Toma o mic do pastor e manda o sopro possuído. O espírito dos mestres das antigas ainda ilumina. Roda do freestyle, puxei pra ver do clima. Vi 300 MCs se debatendo, partindo pra aqui pra cima, falando que espina. Você não passa uma estrela, vacilão. Pela saco de dedão, só quer fama e televisão. Qual é a maré, você deixa esses bucha falar. Enquanto isso, nós zoamos na L.A.P. O quê? Quem faz a Lapa viver é a
viver? Quem faz a Lapa viver? Quem faz a Lapa viver? Em 1980 eu vim morar no Catete. E comecei a vir nos puteiros aqui da Lapa, cara. Eu sou da Lapa antes que Lapa tinha MC, mano. Antes de eu ser MC. O rap no Rio de Janeiro sempre teve aqui na Lapa, sempre teve, nasceu aqui. Tinha um encontro ali que era Rio Radical Raps, a banda do Bill, que eu não lembro o nome de agora, mas era... Era Filhos do Gueto, era uma galera que tinha um encontro ali. Eu e o Skank formamos o Plant, a gente circulava por aqui também, andava com os caras, mas não andava muito e tal. Gabriel também vinha pra cá. Os caras tinham ali na Rua da Lapa, na ACM. Eles tinham uma parada que eles se encontravam ali e tal. Daí saiu o primeiro disco de rap do Rio, que é o Tiro Inicial. Eu acho que a Lapa sempre foi um ponto de referência no Rio, porque junta a Zona Norte com a Zona Sul. É neguinho do Rio de Janeiro inteiro. E aqui tem ônibus pra tudo quanto é lugar. Aqui tu sai pra tudo quanto é lugar. Então é um bom lugar. Sempre foi um bom lugar, né, cara? Sou um paixador, três betão, é engajou que é bena da si. Catagou fuma, fula, roda, e daí cu com tua teto, preera, papa, já. Sente aroma, né, má? É o dobo com xixi, ha. Quebra é bom, eu gosto muito, mas eu fico no sapato. Mando um pra chapa, o globo me inspiro pra executar meus trabalhos. Na humildade eu sempre chego sem nunca quebrar corrente. Nem querem saber quem sou, mas me chamam de delinquente. Sigo em frente, manter a cabeça em pé. Dica hoje, já tô legal. Quem tem boca fala o que quer, pois é. Vamos deixar logo, parceiro, esse papo de lado. Deixa dar um dor na taponca. Já pode tá encaretado, catagofona tá plan, mas cê nunca perdeu respeito. Veneno da lata, bengala, skunk, bol de ouro preto. Pode ser com rachixa ou até envenenado. Mas se o quebé tiver com a mãe, amigo, eu fico bolado. Cê cova, né, uma gajonada, se lequeia. Tarpera, trolo, um ver, orqueca, fica dão pachá. Desbelotado já tá, quem é que vai chipear? Acende na sequência, rola pra cá. Eu não queria nem falar, mas cuidado com um pastel de preferência. Um chanceler na bainha e sem papel. Papel não é pra dar onde é prejudicial. Acaba com a garganta e deixa o pulmão muito geral. Chapadão, ajuda no refrão, negão. Algidão, paixa. Aí usei na linguagem do TTK, né? Que é a linguagem que fala ao contrário. Linguagem dos pichadores aí das antigas. E tipo, os amigos aí na... Um tempo atrás, geral falava assim, ao contrário mesmo. E tipo, bem ou mal, absorvi um pouco dessa cultura aí. Euro prefinha, comado, dobo com xixirra. Se for pra uma folha panema, me chai dei de iracá. Me fio no fio do dobo, queif no lhobri. Bebi um copo do Yuvi, queif dá um gali. Aí tipo, não terminei, tá ligado? Meu primeiro contato com rap, pô, foi gravar um som logo, mano. Tipo, que os moleques me chamaram pra fazer o som. E tipo, eu fiz o som lá em casa, só que eu nem levei muita importância. Aí os moleques ligaram lá pra casa, ó, amanhã é estúdio. Eu falei, pô, amanhã, mano? Amanhã é estúdio. Eu falei, caraca, já é então, tranquilo. Aí cheguei lá, porra, cabine, microfone, pô, geral tenso. Eu falei, que isso, mano, é isso mesmo. Foi até daí que surgiu meu apelido Chapadão, mano. Que tipo, pô, geral aqui, tu vinha aí falar Chapadão, às vezes o nego não vai nem saber. Agora João, o nego sabe quem é, tá ligado? Sério mesmo, que... A história do Chapadão foi mais ou menos assim. Tipo que rolava um som aí no começo de cada MC, o maluco falava o seu nome, tipo, doideira, e vinha cantando a letra dele, aí, gordinho, e vinha cantando a letra dele, aí chegou na minha parte, eu, caraca, e eu agora, mano? Aí eu tava de um dia pro outro, meio de ressaca, né? Aí eu, ah, Chapadão. Aí ficou, mano, nego, e Chapadão, mano, aí, teu apelido agora é Chapadão mesmo, que tipo, pô, parada de MC, rapper tem que ter um apelido, né, pô, MC João ia ser foda, né. Morava no 133 da Riachuelo, a zoeira era no 19. Pô, era a festa mágica da gente, da idade, da galera, todo mundo se conhecendo. Marechal era o MC residente, todo mundo rimando. Meu, era o ponto de encontro, de receber todo mundo que vinha de fora, de São Paulo, de Nova York, pra vir tocar, vir conhecer. O lugar era muito maneiro também. Tinha um puta salão de sinuca, a pistinha pequenininha, só som underground. Foi escola total. Freestyle, todas essas paradas pra gente surgiu na zoeira. Thank you.
sábado zoeira, levanta a poeira, não? Tô de bobeira, se quiser zoar, esse é o lugar, Riachuelo 19, LAPA. Hip Hop Lapa, sábado zoeira, levanta a poeira, não? Tô de bobeira, se quiser zoar, esse é o lugar, Riachuelo 19, LAPA. Saudações, tamo quanto bom humor pra vocês, menos pra mim, amigos do leite e Y das razões, sendo eu não igual MC ao quadrado, pelas multidões, nem sempre aceito, obrigado, como tudo que dá seu jeito. Leite, meu jeito é no microfone, revolução no ar, tão bom quanto o bife é milanês do Nova Capela, ia lá. Bola 7, sinuca, tá aberto o desafio, represento a zoeira tanto quanto a hip hop. Continuo rindo, indo ao desafio, entendeu? Sabe onde e quando estão me vendo, vindo nosso vídeo, disperso, desconfio, pois verso de berço e sei que em paz descansam da luta contra meu acesso ao meio de um terço, conjunto vazio. Hip hop lá, sábado zoeira, levanta a poeira, não? Tô de bobeira, se quiser zoar, esse é o lugar, Riachuelo 19, LAPA. Eu acho que todo mundo se conheceu mesmo na zoeira. Com certeza. Se conheceu, tipo, qual é? E aí, parceiro, beleza? Tipo, eu não sei quem, o que que você faz, isso não me interessa. E aí, né, parceiro, beleza? Vamos jogar uma sinuca? Sinuca. Aí, por acaso, na sinuca, o cara fala assim, pô, eu faço rap. Pô, tu faz rap, faço rap também. Aí, todo mundo falava a mesma coisa, né? Mas era esse o clima, sacou? Todo mundo tinha sua fitinha. Não, eu tava ouvindo o som, aí, caralho, olha lá, não sei o que, porra, aqui, pô, o Premier, caralho, isso. Aí o outro já é, porra, essa batida aí, não sei o que, o Premier. Ah, é, pô, aí já começava. É, ah, o você é bom, você é do som. Passava a conhecer e vice-versa, todo mundo trocava informação. Trocando informação, cara, parada. A sinuca, a maconha, a cachaça, as mulheres, todos aproximavam os caras que faziam rap. Quanto que é? Uma barata, hein? André Barros, 13:51. Mas eu vejo que... Todos nós aqui, praticamente nós nos conhecemos nesse espaço, fazendo essa festa, que também é a nossa forma de expressão social também, a gente tem trabalhos sociais no nosso meio, assim, podemos dizer. E você sabe que aqui na Lapa o problema é muito sério de droga, né, de álcool. Já tem quanto tempo que está funcionando aqui o centro? É, mais ou menos uns 3 ou 4 anos. Assim que nós compramos... 2003. É, mais ou menos isso. Acabamos com a sinuca, né, transformamos isso. É uma igreja batista agora, né? Mas trabalhando mais com essas pessoas de rua, com essas pessoas drogadas. Era a gente fazer uma festa no sábado aqui. Ali era a portaria, onde eu era o porteiro. Na real, você já foi tudo na zoeira. Porteiro, caixa, barman. Aqui era o toca-disco, a gente fazia a festa aqui. Tinha as caixas de som aqui. Som ali, porta, sempre aqui. Cheio de biombo. Eu vi, aqui tinha o bar e lá atrás as sinucas. O banheiro era lá atrás, onde é, eu não sei o que é agora. Não... Chamava aquele de banheiro? É, né? Quase, né? O lugar onde era casinha, era casinha. Todo respeito, né, Marcelo? Pra mim você tirou um movimento. Emprego. Os músicos que tocam aqui são... músicos de vocês. Então isso quando aparece alguém voluntário assim pra tocar? Porque eu já tava muito assim, na parte da organização também da festa, a gente realmente não tinha dinheiro, porque chegou um momento que é o seguinte, vocês sabem aí também, né, Emílio? Todo mundo vira amigo, porra, aí também ninguém pode pagar R$5, ninguém pode pagar R$3 pra entrar, sacou? Aí fudeu, isso realmente acabou com o nosso orçamento. Não deu nem pra gente manter a festa. A gente tá, não pode, tipo, chamar o DJ Babão pra tocar de graça toda semana, sacou? Oi, bolado! Tu tá ligado, Catarina é moradia. Mas é bolado, tipo de periferia. O bagulho é sinistro, a situação é precária. Mas sem neurose nenhuma, parceiro, essa daqui que é a minha área. E o bagulho fica doido, é só brindão. Vários parceiros no Jardim Catarinão.
Curtindo o funk, o hip hop revoltado. Tá ligado então, parceiro? São Gonçalo é nó bolado. Ó o beatbox do Magrinho de Catarina, bolado. Aí, humildemente falando, vou te falar do meu bairro aí. Responsa sem neurose, eu me amarro, rua de chão. Eu fico descalço andando na terra com os moleque. De repente se pavor e queima um beck junto com os amigos. Cê tá ligado no improviso, esse é o destino. Eu tô aí desde menino nordestino, fechado junto com os parceiros. Tô sem dinheiro, sou gangueiro, maloqueiro aqui do Rio de Janeiro. Tá muito bem. Tá escaldado, Cicu? É, não se escalda não, compadre. Big Brother. Eu sabia disso, meu filho. Não se escalda. Sua avó sempre soube disso. Não se escalda não, que é Big Brother. Você tinha que ser um grande homem. Vai que vai. Vai ser um grande homem. Que isso, jogaram até umas pedras aqui, o bagulho tá ficando maneiro, ó. Tá ficando maneiro mesmo. Ah, dinheiro do rap aí, ó, parceiro. O muro do rap tá fortalecendo, irmão. Já deu pra botar um muro, não tinha nem muro essa porra, tá ligado? Aí, vai cimentar. Quero... Lá embaixo eu vou fazer logo um estúdio, mano. Com esse dinheiro aí que vai vir, se Deus quiser. Desde novinho, tipo... Gosto de escrever, eu fazia poesia antes de pensar em cantar e tal. Fui começar a pensar em cantar com 20 anos, cara. Tipo, 19 pra 20. E fui querer mais cantar pra botar minhas músicas na rua, botar meus versos na rua. Porque nem nunca tinha me imaginado fazendo som, ou sei lá, ou nessa parada de estar eu em enfoque, sabe? Tipo. Mas sempre gostei de escrever. Acho que foi até por esse motivo que eu comecei a fazer improviso, paz, parar. Tá ligado? Gosto muito de Monteiro Lobato, cara. Se eu não tivesse lido Reinações de Narizinho, eu acho que eu não fazia rap, não, mano. Na moral, tá ligado? Tipo, sacou? É muito mais do que minha vivência, cara. Te digo isso na real. Tipo, o nego fala, ah, pá, mas tu foi preso, pá, ficou no crime. Por isso, tipo, não, mano. Tipo, acho que a maior vontade que eu tenho de fazer rap hoje foi pela minha imaginação. E o que me deu a imaginação foi literatura, cara. Tipo, costumo dizer que quem me salvou foi os livros, não foi o rap. Eu não costumo sair muito de Santa Teresa, assim. Quando eu saio, aqui, a condução aqui em Santa Teresa é péssima, né? É horrível. Eu não tenho carro. Daí o resultado. É, quando você pega um ônibus, você fala, pô, já espera tanto tempo pro ônibus vir, essa coisa, você não vai parar no meio do caminho, assim, em Santa Teresa. Eu vou lá pra lá, pô, vou pro Lago do Machado. Que são os dois lugares que tem, assim. Um ônibus vai pro Lago do Machado, tu vai pra cima da cidade. Eu costumo mais fazer minhas coisas na Lapa mesmo, tipo, a Lapa, pô, ando lá desde que eu tenho 13 anos de idade. É uma época clássica, né, da Fluminense, Circo Voador, no auge das paradas e tal, então acabei tendo minha formação musical bem por aí, assim, tipo, foi, ouvia as coisas na Fluminense, ligava, dava resposta certa sobre tal música e tal, ganhava ingresso e ia ver a banda no Circo Voador. E essa parada fez minha formação, assim, 80% da minha formação musical é disso aí. Percebendo que eu rapidinho eu tô em Niterói, que não acontece nada, mas se eu pegar uma barca em 35 minutos, quer dizer, 25 para chegar, 10 para vir andando, eu tô aqui na Lapa. Se eu vier de carro, são 20. Se eu vier de ônibus, são 45 minutos. Então, é muito bom, muito rápido, muito fácil e indolor. Eu tá no meio do nada e chegar num lugar onde tem MCs e DJs e neguinho querendo consumir cultura e culto e o caramba. Então eu passei a vir praticamente diariamente pra Lapa desde 2000.
Não me dá prazer compor porque é um parto de cesariana. Sabe qual é? O filho do King Kong nascendo cesariana sem anestesia. Isso é o nascimento de uma letra, assim. E depois você tem que gravar e lidar com o cara da gravadora e com o cara do estúdio e com o produtor que é cheio de merda e com não sei o que, não sei o que lá. Ainda tem que sorrir pra senhorinha do café, que é a única gente fina que tem dentro do estúdio. E papapá, depois que você grava aquilo, você tem que lidar com um monte de gente de gravata, de royalty, de direito autoral, de direito de imagem, de direito conexo, de direito desconexo, de sei lá o que, e não sei o que da reunião do marketing, e não sei o que, não sei o que lá, e você... Caralho, eu faço música exatamente pra não estar aqui, e eu tô aqui. Com essa galera que não tem nada a ver com arte, tá entendendo? Mas essa é a galera que bota arte na rua, infelizmente. Por isso que... Às vezes, cara, Wu-Tang Clan, por exemplo, os caras são os próprios DJs, os próprios MCs, os próprios advogados, sabe? É o sobrinho de um, sei qual é? O segurança é irmão do outro e fica tudo em casa. Pra não ter que ligar, lidar com gente que não tem nada a ver com a nossa cultura. Só quer se aproveitar disso, vai usar a gente, embolar e jogar fora, que já deu o dinheiro que eles querem e joga fora. Brasil é um pouco difícil, né, cara? A gente tá falando de Brasil, tá ligado? País pobre pra caralho. Você fala de música de gueto e tecnologia, não são duas coisas que se combinam muito bem, né, cara? Gueto de terceiro mundo, tá ligado? E tecnologia, não é porque o cara não sabe mexer na parada, até o cara tem habilidade com computador, com qualquer eletrônico, a parada demora anos, até o cara ter, tá ligado? Eu fui ter... Na minha primeira MPC, eu já tinha vindo dois discos de platina, cara. É difícil. Eu lembro que eu tinha uma Dr. Rhythm da Boss, sei lá, no final dos anos 80, que era tipo... Era banda, sei lá. Era eu, ela e o Skank tocando. E, pô, isso era um deus. Todo mundo achava que a gente era foda porque a gente tinha aquela bateria eletrônica, sabe? Tem uma coisa que eu acho que é uma herança do catolicismo, sei lá. Que é o pecado, o medo de falar, não, meu irmão, tô nessa, quero ganhar dinheiro também, tá? Todo mundo é muito em prol do movimento, que parece que o movimento parece que é uma poeira que tá no ar, sabe? Que todo mundo tem que ter um proceder, que ninguém sabe muito o que tá rolando também, um fala que é isso, e pá, então esse é o proceder, tá ligado? Ninguém nunca, essa é a nossa parada, tá ligado? Ninguém não vai ficar com 18 anos o resto da vida, 21 anos a gente não vai ter o resto da vida, tem que correr atrás e ganhar dinheiro, né, parceiro? Eu acho que o rap vai se adaptar à cultura brasileira de verdade quando o neguinho se ligar de que a realidade do rap norte-americano, a realidade da MTV, do Snoop Dogg Dogg, do 50 Cent, é outra. A gente não ganha em dólar, a gente não ganha em euro, sabe qual é? E na maioria das vezes, aqueles próprios caras que estão ali naqueles clipes, com aquele Mercedes-Benz, com aquele cordão de não sei quantos milhares de dólares, o caralho, às vezes aquilo é alugado, amigo. Tá entendendo? E mesmo se não for alugado, não é a sua realidade, é a deles. A nossa aqui é outra. Sabe qual é? Então, o neguinho aqui passa fome e às vezes vai tirar uma foto pra revista de rap do Brasil, tá ligado? E aí compra uma garrafa de Domec por 12 reais, aí vai e tira o rótulo e bota um rótulo de Hennessy. Sabe qual é? Que é uma garrafa que custa 400 reais. E vai e tira foto com aquilo ali, quer dizer, tá passando fome e quer dizer, tá vendo muito videoclipe. Então isso é muito culpa da TV, muito culpa do rádio. Às vezes eu falo, De La Soul. Nego, De La Soul, o que, que é isso? Não, de rap só conheço 50 Cent. Ele falou, não, 50 Cent é legal também, cara. Eu acho legal também, eu gosto. Me amarro em 50, eu conheço ele pessoalmente, inclusive. Você quer? Ele tem 20 demotapes, cara.
Ele tem 20 demotapes, ele ficava na frente da Virgin, do Times Square. Sacou? Ele me interpelou, isso em 98. Falou assim, where are you from? No Panama? Yo, Puerto Rico, Brasil? Oh, man, so, você... Ele basicamente ele falou assim pra mim, pô, você é mó playboy, cara. Você entrou nessa mega história aí, comprou esses discos, cara, não, é um negócio... Eu sou 50, tô com minha demotape aqui, $5. É assim, tudo bem. Não adianta você aqui querer imitar esses caras. Não é a nossa realidade. Detalhe, os caras ficam ricos online, ainda vem aqui, pega menor de idade, faz turismo sexual, zoa com a nossa cara, cospe na nossa cara, volta pra lá. E a gente fica igual um bando de macaco aqui. Rei é o caralho. Tem que fazer o rap daqui de verdade, na moral, com a realidade daqui. Te ganha em real. Não precisa jogar um Mercedes-Benz que nem você tem na cara dos outros, que o jovem brasileiro vai tirar aquilo como parâmetro e tá errado, amigo. Tá errado. Você não pode botar o carro na frente dos bois. Eu, no meu trabalho como escritor, vejo essa coisa urbana como uma guerrilha, sabe? Vejo o crime como uma consequência. E ali eu vou buscar os fatores pra minha música ficar mais rica nesse sentido. Assim. Às vezes eu escrevo como primeira pessoa. Como fora da lei, eu sou um bandido. Tô citando... Um cara que tá ali no barato. Às vezes eu tô narrando. Com o tempo de guerrilha, eu tô narrando. Eu tô na favela, de beira de esquina, vendo tudo acontecer. E eu peguei essa temática de guerra e de poesia marginal. Poesia que é feita na guerra. Aê, aê! Se liga nessa aí! Essa parada pra todo mundo falar da lei presente. Pé no saco, um das armas. Pra geração fora da lei, entre uma vida e matar. Entre morrer ou matar, sobreviver ou sonhar. Entre perder ou ganhar. Não dá pra pensar duas vezes, nem que a forte contar. Isso é vida real, dentro do cotidiano. A esquerda no céu, os caçantes passando. Pela selva urbana, qualquer viela escura. Toda essa viatura, o porte tá na cintura. Já com o pistola, o crime e a fé. Quando a bala comer, seja o que Deus quiser. O fraco tá primeiro, o forte fica inteiro. É fogo contra fogo, é guerra por dinheiro. Só olhar no meus olhos pra perceber. Que eu sou fora da lei até morrer. A rua guarda um enigma, ilusão maligna. Pros guerreiros de verdade, vida longa, morte digna. Essa é pra todos os fora da lei. O mano tem rei, a lei do rico nega a lei. Essa é pra todos os fora da lei. O mano tem rei, vida longa, fora da lei. Todo pobre, cara, ele quer ser rico, né, mano? Mas ao mesmo tempo ele coloca a culpa de tudo que ele sofre no rico, mano. Então, tipo, é uma meio uma relação de amor e ódio, assim, sabe? E eu não conseguia lidar com isso durante bastante tempo da minha juventude. Antigamente eu tinha um pensamento meio cavalão, assim. Não, mas caso tudo errado, é isso mesmo. Vamos tomar. É aquilo, né, mano? Quando tu tá sem comida, tu é revolucionário. Tu quer, não, mas vamos tomar a comida daquele ali, vamos comer. Quando tu tá com bifão, carré, tu é reacionário, irmão. Tu fala, não, meu bife não, pai, tá ligado? É meio complicado isso. Eu acendo uma... Eu acendo uma vela num canto. Não é pra agradar pela que eu canto. Zé Ruela que se esguela enquanto o Bagdá tá bombando. Eu digo o que eu sinto. Se o que eu sinto estala estilo fivela nas costelas, eu sinto. Mas a verdade arde, dói a vera. E aí? Tá alto pra caralho lá. Né? Vamos fazer outro? Vamos. Tá distorcendo a base toda. Tá muito alto tudo. Você pode aumentar o volume do fone no ouvido também. É, aumentei já. Um pouco sua voz aqui, não me ouve. Rap também, o produtor ele tem uma cara, né, uma característica, assim, tipo, essa música é a cara mesmo de fazer com Icky mesmo, tipo, uma parada mais séria, com uma batida mais pesada, assim, e tal. Tem a pré-produção, que foi quando ele me mostrou a letra e eu tentei criar uma batida pra letra que ele me mostrou,
E durante o processo de gravação, no arranjo vocal, a gente vai tentando achar junto. Eu tento captar a ideia que ele teve na hora que ele fez e tento como transformar ali, entendeu? Esteticamente, o que cabe musicalmente, em qual hora, o que eu acho. Ah, não, até aqui tá muito grande, acho melhor de repente a gente fazer até aqui. Um contexto geral da coisa, tentar formatar a ideia que ele teve. Amigos, a eles eu peço socorro. Direto da Lavradio, entre a Riachuelo, essa é minha rima. Direto onde eu colo meu selo na carta. Se não gostou da minha rima, compadre, vai pro raio que o parto. Eu sou a Ori, sou da Lapa. Moro na Riachuelo desde os 10. Faço a minha rima, é assim que eu ensinei. Nunca fritei pastéis. Pra fazer meu dinheiro, já trabalhei numa banca de jornais. Sempre pedi a paz nos palcos do circo. Já rimei pra rico, pra pobre, pra nobre, pra plebeu. Sempre fazendo meu, debaixo dos arcos, sempre foi o meu palco, onde eu treinei, fazendo o meu espetáculo. Pra que que serve a rima? Pra trabalhar os neurônios, né, mano? A rima faz, pô, os neurônios trabalhar todo minuto. Se tu vê legal e tu organizar tua cabeça, tudo vira rima, tá ligado? Pô, cara, eu faço rima aqui, pô, mano, é uma forma honesta de ganhar um dinheiro, tá ligado? Às vezes eu já levanto da minha cama, tá ligado? Minha coroa já me sufocando pra caralho. Pô, arrumar o trabalho, bagulho de rap é o caralho, não sei o que lá. Rima pra mim é isso, mano. É tipo acreditar que um dia com a rima eu posso pagar minhas contas, que um dia com a rima eu posso, pô, sair daquele apartamento ali, dar uma condição melhor pra minha mãe, tá ligado? Porque, pô, a coroa e meu pai sempre me fortaleceu aí a vida toda. E, tipo, pô, vejo legal que, pô, eles iam ficar felizes se um dia, pô, eu com a minha rima conseguisse dar uma condição melhor pra eles, tá ligado? Seria um sonho meu, mano. E por isso que eu tô aí lutando nessa parada que, pô, pai e mãe não é eterno, né, mano? Não adianta nada, tipo, amanhã eu fazer sucesso e não ter mais meu pai e minha mãe pra ver a parada, tá ligado? Por isso que eu tento, pô, às vezes dar o máximo de mim mesmo pra tentar acelerar um pouco as paradas, entendeu? Tipo, não é que, pô, de hoje pra amanhã eu vou estourar, vou ter todo o dinheiro, vou me mudar, mas, pô, pelo menos que enquanto ele estiver vivo, ver que as paradas estão caminhando, pra mim já vai ser a maior vitória, tá ligado? Eu, meu marido e minha filha, nós entendemos o João Paulo, com hip hop, as músicas dele, entendemos, né? Mas não é tão fácil de entender, não. Até porque a gente espera uma outra realidade. Eu acho que é mais pela a estabilidade, que de repente essa profissão não dá e uma outra daria. Eu acho que pelos meus pais é mais isso. Acontece o seguinte, tem problema de família. Minha família toda, todos são formados, todos militares, entendeu? Então, de repente, João Paulo Mussa, a própria família discrimina. É. Ué, João Paulo, rap, hip hop, entendeu? A própria família minha, de repente até do meu marido, discrimina porque o João Paulo é hip hop. Então é por isso que eu dou apoio pra ele, entendeu? Porque ele é meu filho, é o menino que não me dá trabalho, é o menino que sempre está junto comigo. Então, se ele vai ser hip hop, se ele vai trabalhar com rap, ele vai trabalhar sim. Eu não posso me emocionar, não. Mas não é verdade. Por que discriminar? Só porque ele gosta de hip hop? Só porque ele gosta de rap? Qual o problema? Eu só acho que nós temos que apoiar. É uma coisa que ele escolheu e tal, então nós temos que apoiar. A gente tem que ter um sonho, um ideal, não é isso? Qualquer pessoa, eu como mãe não posso falar, não faz isso, não faz aquilo, não. Se você, que você tem uma meta a seguir, você tem que seguir sim. Agora sabendo como vai seguir, para onde vai seguir. E eu dou o maior apoio. Você não concorda comigo? A gente tem que sonhar, sabe o que quer. Ele gosta, quer saber de música, não é isso? Então eu vou fazer o quê? Eu lembro que uma vez meu cunhado, um tempo, falou, e nossa família não tem nenhum músico, né? Não tem ninguém da música. De repente aparece o João Paulo. Agora, chapadão, sinto muito. Não deveria ter outro nome. MC Manito, né? MC Almeida, não é? Agora, chapadão. MC João. MC João, né? Não concorda comigo? Pra mim é melhor.
Não tem como trocar, não. Mas é a jogada de marketing, cara. Ah. É um apelido que chama atenção, né? Ah, é? Tem esse lado. É um cara que a gente não sabia, né? Ah, tem isso? Esse aqui foi para os holandeses lá. Falar só underground pra mim é funk, mano. Os caras ganham 30 mil por semana, tá ligado? Fazendo show. Isso é underground, mano. É ganhar dinheiro, sem mídia, sei lá, o gringo aqui, ó. Tipo. Ficou louco! E o gringo no meu, deixa eu mostrar a cara dele ali no canto olhando. Tipo, ele fica assim, ó. Ninguém tudo se agarrando, viado. Ele ficou louco, o gringo ficou louco. O gringo não queria saber da tua vida mais, queria ir pro bar todo dia. Até o chão. E se mexer com nós, como é que fica, hein? Yeah!
desde o começo o meu conceito é esse, cara. É tipo, é fazer a parada com pegada de funk, com pegada de rap, tá ligado? Tipo, com a minha cara, porque essa é a minha cara, mano. Não posso vir querer fazer uma parada estilo rap com outra pegada, sacou? Tem que fazer o bagulho do jeito que me foi proposto, do jeito que eu sei fazer, sabe? Tipo, o pessoal do funk, cara, admira as paradas de rap, admira as paradas de funk também. Cada coisa é uma coisa, a gente tem que saber se portar. É, vem aquele papo, né, mano? Tipo, eu vou fazer os bagulhos de funk? Vem de formiguinha. Vem com as paradas de funk, eu já tô fazendo improviso no funk, coisa que nego não viu. O Chapadão já tá vindo fazendo as paradas também. Esse amigo faz improviso, chato. Vários caras já estão vindo. Eu vi domingo passado uma parada por batalha, baile funk, já viu isso? Um MC contra o outro. Ó, domingo agora rolou, tá ligado? Tipo, deu ficar assim, caralho. Os caras estão fazendo uma batalha, os caras nem tá ligado que sabe qual é? Pra eles é tipo duelo, Caju e Castanha. Um defende a velha e o outro defende a novinha, sabe? E os caras vão que vão, mano. Tipo, isso tá tudo coligado, cara. O funk e o rap, eles estão coligados, são a mesma coisa. Tipo, ela tá fazendo DVD de todas as festas. Mano, tem uns 6 pra sair. Essa vai pra tu, prostituta, esse de ontem, a do Terry 2, todo mundo. Muito DVD. Não, vai tudo pro camelô, o bagulho fica. Mano, maluco, eu fui pra televisão, velho. Parecia um Gugu. Eu nunca fui tão pinchado na minha área igual agora. Só com essa porra desse DVD aí nos camelô, cara. Juro pra você, Emílio. Juro pra você, mano. Na moral, bro. Além, vou pedir pra todos os presentes fazer muito barulho, parceiro, pra apresentar meu compadre MC Macarrão! Oba! Naquele estilo nós, hein? Humildemente invadindo a LAPA. Pode crer. Pode crer. Narrando que pra nós é cotidiano e banal. Pra pregozada, jornal nacional. Macarrão, DJ, Ai, Buiu. Sem neurose, 100% cria de favela. Família posse, por overdose. Conectado cotidiano, realidade nua e crua. Sem plano, o som é tragina, o som é. Saber quando dizer, saber quando falar, saber quando ouvir. Pode enxergar, é o justo pelos rios, que é o certo pelos certo. Então fique esperto, o diário foi aberto. Demorou? Aí! Pra quem não tá ligado, eu sou o Macarrão, cria da Vila Mimosa, Estácio de Sá. Graças a Deus. Obrigadão aí a presença de todo mundo. A Lapa é um ponto de referência do caramba, mas foi um ponto que veio depois de 95, 96 pra cá. A Lapa, na verdade, serviu pra agregar, né? É. Porque cada cantinho tinha um pessoal fazendo rap e o pessoal achava que era absoluto, soberano. Eu achava. No Catumbi, eu já tive a prepotência naquela época de achar, pô, acho que só eu, você e mais dois cantam rap aqui, ninguém faz rap no Rio. Aí outro pessoal achava a mesma coisa. Na Cidade de Deus, eu achava a mesma coisa.
todo mundo convergiu pra lá, pra nego se encontrou. Caramba, tu faz rap também? Tu faz, pô. Aí foi no teatro. Foi a conversão. Todo mundo se encontrou na Lapa e descobriu que tinha uma cena naquele momento. Aí, graças à Lapa, esse 90 e lá vai pedrada. A gente faz música, né, cara? Música de gueto. Né, mano? Música de favela, música de periferia. É o que a gente faz. Se um punk for falar do menor de rua, né? Moleque chegou a jogador no chão. Então, acabou a música, entendeu? O rap vai destrinchar aquele assunto pra você, né? Vai explicar o menor lá, mano, é coisa e tal, o menor passa por isso, aquilo, mais coisa e tal, o governo, blá, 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 e é didático o caô, entendeu, mano? E o menor vai ouvir e vai ficar, né? Pô, ruim de tudo, tu pode levar nego a raciocinar sobre a questão. Afastou mesmo, tá ligado? E tipo, a Batalha do Real foi uma parada que reuniu os amigos de novo. Um dia eu tava de rolê aí na Lapa e os amigos falaram, pô, tá rolando uma batalha aí, mano, nunca viu não? Porra, nunca vi não, é uma batalha um contra o outro, 45 segundos pra cada. Tá rolando ali no baixinho, na 7-3, aparece lá. E foi aí que eu apareci, comecei a batalhar com os amigos, tipo... Sem compromisso mesmo, já tava no ambiente mesmo, gostava de rimar e botei a cara. E hoje eu tô aí, assim como eu, vários amigos aí também botaram a cara, sem saber assim o que realmente era, tá ligado? Foi aprendendo com o tempo, na prática. E hoje em dia a Batalha do Real tá aí, tipo, revelando vários amigos. Você é refém, sabotagem, respeito é pra quem tem. Você não vem, porque tô usando essa blusa. Cumpade, você até parece uma musa. Se liga só, melhor você sair daqui. Quer me chutar, vai errar e vai cair. Se liga só, neguinho, melhor você aprender. Você não tem rima boa e não tem proceder. Quer me esculachar, esculachar vagabundo. Aí neguinho, tem que mandar conteúdo. Se você não mandar nada, é bunda rachada. Tá de papo errado, cara de mancada. Se liga só, te quebro só no sapatinho. Não sei se tu é lacraia, não sei se tu é Serginho. Se liga, meu amigo, nem sei que tu é. Neguinho, eu te quebro e tu não para em pé. Sabe por quê? Eu não sou controlado, fumado, fumador de rasurado. Se liga só e você é atropelado. Quem passa por cima é o chip com seu carro. Aí. A intenção não foi bem essa, cara, como? Dois contra um não, né, parceiro? Você que pediu o bagulho, né, mano? Então o bagulho aqui é comigo e contigo, demorou? Pra mim tu é garoto, fito novo, semana passada.
saiu da casca do ovo e tá pensando que é antigo. Calma, acaba com esse ridículo, é meu artigo. Será que o juiz iria me prender se algum dia visse eu te quebrando na TV? Passa de algum programa, eu nem quero fama, mas calma, minha vontade é jogar a sua cara na lama. Sangue bom, se liga no som. Eu tô com o chip junto para mandar canção. E acho que você sozinho perdeu a noção. Tu é garoto, parece o Jorge Lafon. Eu sou o giro da dona humildade. Se quebrar é minha especialidade. Aí parceiro, por que tu não usa saia? Porque você rimando a plateia manda vaia. Eu e tu sozinho já é no combate. Quando eu rimar pra tu você vai ganhar tomate na cara, porque você não rima nada. Minha rima com a dele nada se compara. Aí parceiro, perca as esperanças. Olha só o olhar das crianças. Na moral, na moral, grava lá e faz barulho aí pra final, porra! Essa foi séria. Ó, queria deixar claro uma coisa aqui agora antes de tirar. Desculpa, pode sair um agora logo de cara, nem ter terceiro round. Se tiver terceiro round, vai ser com só dois que estão aqui presentes. Não vai ser tirado. Então, tipo, se for escolher terceiro, vocês veem bem pra quem vocês vão votar, porque eu com menos voto vai sair. Se for de vocês escolher logo o campeão agora mesmo, é tudo com vocês. Vou perguntar, certo? Começar aqui. Salve de palma para o Mano Chip! Salve de palma para o Mano Kefa! Vamos lá. Salva de palmas para o meu mano Gil. Ó, por enquanto o Chip já tá ali. Vamos ver aqui a real. Kelvin! Agora é a hora da verdade! E aí? MC Kelso! Voltando de volta a rima, mandando meu script. Só falta desligar o Gil, porque já desligaram o chip. E porque mandou na humildade, eu sou guerreiro, verdadeiro. Deixo junto com os grafiteiros. Vale por vale a minha sigla. Então me diga, vagabundo bom do consulado, quem gostou, levanta a mão e siga. Porque eu sigo rente no caminho. Aprendi a me virar sozinho, guerreiro desde pequenininho. Enquanto você tirou a fralda ontem, então não vem mentir pra mim. Eu sei que tu só sabe levar bonde. E vai pra onde com essa rima de criança? Infantil sou eu também, então levanta a esperança. E a tua esperança tá caída, meu, até a boa vida. Você não adianta já tá rolando comigo pra arrumar a barriga. Você fica babando, quer tentar diminuir minha concentração, mas o que eu tá falando? Eu vou rimando, já te chamei de Zezé de Camargo. Tentar rimar comigo vai sentir somente o gosto amargo. Eu sou rimador e venho de Rocha Miranda. Tu sabe a real, qual é e quem é que manda? Senhorose, sabe quem que manda na moral, parceiro? Sabe quem que manda? DJ Soneca. DJ Soneca manda a batida, o Gil espanca. Eu acho que você nunca se manca. Melhor você primeiro tentar ler algum livro bom pra querer me desafiar. Porque o seu vocabulário tá muito caído. Eu sei que tu vai voltar para casa deprimido. Vai ficar a semana inteira pensando em mim. Imaginando, caralho, o Gil é tão ruim. Me massacrou na final da batalha do Real. Eu só lamento, mano, aí tchau. O pé faz sua mala, porque se for comigo vai amarrado na mala do Opala. Esse comédia dá com a língua do estranho. No rap fluente, no rap eu mando consciente. Aí Kelso, você nem fez sucesso. Mora em Rocha Miranda e vai morrer em bom sucesso.
que é isso, maluco? Aí, espero que todos possam ter feito a sua decisão, certo? Aqui o jogo é Highlander, um agora vai perder a cabeça, tá ligado? Só pode haver um. Aí, salva de pau para MC Kelso! Salva de pau para o MC Ju! Esse cremo de quatro folhas aí vai fazer você levar um dinheiro pra casa. Campeão desta noite na Batalha do Real, pesando 39 quilos, peso pena, com a pegada de soco de 90 toneladas, MC Ju! Minha avó vai nos meus shows e tal, fiz um show em Brasília e entrou no meio da roda de break. E tal, minha mãe sempre vai nas paradas, minhas irmãs. É legal. Mas agora tá na hora já de eu começar a prover, a retornar isso pra minha família. Mas é legal, eu gosto dessa vida pra caramba, assim. Mas acho que vai melhorar ainda, vai ser melhor ainda. Vou ter mais recursos, mais equipamento, vou poder viajar mais, fazer mais shows. Música chegar para mais pessoas. É uma luta constante. A música é uma musa confusa, não sabe se te ajuda ou te usa. Muitos chegam nela e só conhece a recusa. E se você se beneficia dela, de falso te acusa. É tudo panela que dizem colegas quando se cruzam nas vielas da vida. Ontem eu vi ela puta da vida, parada na sequela, estéreo, sem brilho. Também que já fizeram com ela, até Deus duvida. Ninguém parece dar importância devida a quem tá perto de você desde que cê era neném. Lembra do seu primeiro parabéns, como ele seria sem som, sem alguém batendo palmas, somente o silêncio dos anjos dizendo amém, sangue bom. Tá botando pratinho? Pratinho não, vou nessa é tu mesmo, pratinho. Nesse aí que tu vê, né, João? Tá ligado, esse ali atrás. Tá gritando com o João de dando ônibus, eu falei, porra, mais conhecido que a nota de um real, mané. Ah, deve dar uns 45 minutos. Mentira, longe já deve. Não, mas 45 minutos, foi na pista rapidinho, tipo assim de noite. Eu tô querendo zoar quando eu morava lá no Catarina, mais de uma hora, aí eu tinha que zoar alguém. Caralho, o funk chorava pra ir embora, uma hora e meia, por aí, mano. Vai. Quem é que vai rimar? É o funk que tá doidinho pra gastar. Ele tá doidando pra mandar sua rima. Agora mora na Lapa e não tá mais no Catarina. Aí. Mas lá no Catarina, de vez em quando eu vou chegando no estilo colombiano. Atravessar a poça pro outro lado de cá. Quando eu vejo, já cheguei em Ariapeá. Vejo o circo voador, fundição, progresso. Eu vou assim no meu sucesso, responsa e o resto é resto. Olho pela Mendiçá, vou pra minha andar. Já cheguei na Gomes Freire e pros amigos como é que tá. Na rua do Resende, neguinho surpreende que o rap é delinquente e nunca tá dormente. Eu chego na Washington Luiz, número 3. Vai me fazer feliz, MM16. Subindo 1104, 11º andar. Chegamos aqui na minha casa, na LAPA. Mais de um ano se passou e eu continuo na luta. Filha da puta, sem desvio de conduta. Jardim Catarina é onde minha mãe mora, onde mora meu irmão, onde tem a casa própria. Sempre vai ser o meu lugar, sabe? Independente de onde eu for, Jardim Catarina, ele vai estar comigo. Ele é parte de mim, sacou? E, porra, eu acabei me mudando por fato de eu querer morar sozinho com minha mina, enfim, ter uma nova experiência de vida, assim, sabe? Tipo, de novembro pra cá eu viajei
sei lá, pra 10 lugares diferentes que eu nunca tinha ido. E pude ter contato com outras paradas, tô tocando nos bagulho que não é bagulho de rap. Então, assim, eu tô com outras propostas na cabeça, outras coisas, sabe? Quero que na Lapa eu fico mais cosmopolita, vamos dizer assim, tá ligado? Pô, cara, tipo, de um tempo pra cá mudou, tá ligado? Tipo, meu dia a dia era um, hoje em dia é outro, tá ligado? Hoje em dia eu tô trabalhando. Enfim, quando dá 5 horas da manhã eu já tenho que estar de pé pronto, que o bonde passa 5h20. Trabalho lá no fundão, lá na ilha, tá ligado? Na UFRJ. E 7 horas já tô pronto, já trabalhando, como? Até 5 horas da tarde. Chego em casa, pô. Revejo minha família, né? Tipo, e vejo, geralmente quando eu chego tão cansado, mano, rola de eu ir embaixo mesmo, conversar com os amigos e já tô dormindo de novo, 9h10 já tô apagado, pra já acordar no outro dia direto, tá ligado? Ganha vida com música, graças a Deus, um tempinho já. Ganha vida não, tento viver a vida, porque tá brabo de levar, mas faço um showzinho aqui, outro ali, tô fazendo um set com o DJ Negralha desde o... Desde outubro do ano passado, que é tipo, tá sendo meu emprego, por enquanto. Já tive vários empregos no ramo da música, é isso. De vez em quando eu arrumo um empreguinho com uma banda aqui, outra colar, faço um set aqui. E tô nessa, tô vivendo de música. Adquirindo experiência pelos palcos aí. Vivendo de cachês. Pô, mano, trabalho no, numa firma que é contratada pela Light, tá ligado? Que eles fazem a troca das luminárias das faculdades, tá ligado? Aí vai rolando isso, a gente vai mantendo aí até onde der, né? Sabe que trabalho hoje em dia é difícil mesmo. Manda quem pode, obedece quem tem juízo e por aí vai, mano. Por enquanto tô aí tranquilão, tá ligado? Gosto de trabalhar aqui, os amigos são tranquilos. Distrai minha cabeça e vamos levando a vida, né, mano? Tô trabalhando nisso já vai fazer uns 7 meses e tô gostando, tá ligado? Porque o rap é foda, o rap a gente gosta mesmo, ama, só que infelizmente é um dinheiro tipo que, pô, a gente não pode contar, mano. Hoje a gente tá maneiro, amanhã já não tá, tá ligado? E não vai tá maneiro um bom tempo, não sabe quando vai melhorar, tá ligado? E o tempo vai só passando, a gente vai ficando cascudo, mano. Tá ligado? E tem que arrumar um trabalho mesmo. Tô trabalhando, tá me fazendo bem, que bem ou mal, tipo, minha cabeça já muda pra outra parada, tá ligado? Tô ali visando a profissão mesmo, que bem ou mal trabalho como eletricista, tá ligado? Não é um futuro que eu quero, mas bem ou mal uma profissão também que adquire tudo que tem que ter no rap, mano. A concentração, tá ligado? A dedicação, tá ligado? E bem ou mal eu divido a cabeça em dois lugares hoje, tá ligado? Hoje em dia. Tipo, profissionalmente, hoje em dia eu só trabalho carteira assinada em firma mesmo, tá ligado? Musicalmente ainda tô aí de freelance. Correta, cara, o celular aqui é bom, mano. Tá ligado? Tem que ser rala pra caralho pra ter o quê? Nessa parada. Tá vendo? Muita energia, sabe? Como o garoto tá de freestyle, então, cara, ver. Então já é, deixa eu poder agora rimar. O James botou a batida, foi no celular. O Emílio falou, faz uma rima chapadão. Tô ligado que no teu trabalho tem vários irmãos. Ali tem o Chapoca, também tem o Bundinha. E eu tô aqui no celular, tô fazendo a minha rima ali também. Tem o amigo El Cidinho. Ele não tá ligado que eu faço improviso. Ele sabe que eu mando no funk, mas eu mando no rap. Eu vou mandando uma rima pra aliviar o estresse. Porque daqui a pouco eu vou falar. Já vem sufocar o super
divisor do Ledmar. Tem que ter 56 pontos, meu irmão. Se não tiver, não adianta ficar boladão. Caralho, os amigos ficam estressadão. Mas eu falo que diante da câmera eu tô tranquilão. Hoje é quinta, amanhã é sexta-feira. Vai rolar uma chopada, é também várias pupu censurado. Mas eu mando no improvisado. Quem se ligou, escutou, mandou o papo. Do meu lado tá o James, que é do meu grupo. Hoje estamos trabalhando, visando o futuro. O maluco também gosta de poder rimar. Tá ligado, neguinho, que eu não preciso nem convidar. Convidado, já tua base até parou. Parece que tava tudo ensaiado, moro. Não tá não, eu nem sabia disso não. Que ia filmar Big James chapadão, tranquilão. Chegando devagar pra revelar. Vindo de qualquer lugar, represento o Irajá. Alô, representando, mando, tô tranquilo. Mando um alô pros parceiros que vem lá do Mufiço. Tem nego de Barie, Piabetá. Tem nego que vem do outro lado, do lado de lá. Fala aí, bundinha, que vem lá de Caraí. Niterói, Rio, São Paulo, nós que tá aqui representando. Ih, a banda acabou, a bateria quer acabar. Mas eu tenho que continuar. Vai aí, Dom Pachá, eu não vou mais falar. Porque nesse momento você é o superstar. Superstar, eu tô falo que eu não sou não. Tô aqui tranquilo, garantindo meu ganha-pão. Se eu fosse superstar, tá ligado que eu tava na praia pra marolar. Várias gatas do lado, também vários amigos. Rolando vários uísque também, vários finos. Mas eu tô trabalhando, parceiro, a correria. Vou te falar, parceiro, esse aí meu dia a dia. Pega as luminárias aí, vai logo instalando. Tá ligado, parceiro, às vezes vai te estressando. Ela não quer acender, você tem que solucionar. Eu acho que o fio tá partido, tem que consertar. Eu tô ligado, tô tranquilo com os irmãos. Na humildade, meu nome é João. No rap, tá ligado, meu apelido é Chapadão. Mas aqui na firma Pombo, sou chamado pelos irmãos. Já é, mano, tranquilidade, é Vetor Engenharia, mano. Tamo aí na correria, vários amigos aí, tá ligado? Um ajudando o outro. E quem sabe amanhã os amigos vai estar tudo no meu show, curtindo no camarim, é tudo isso que eu quero, tá ligado? Tipo, nada passa em branco, 2007, amanhã 2008, 2009. E quem sabe eu vou ser o superstar mesmo, tá ligado? Nem sei se é isso que eu quero, mas se acontecer eu vou gostar também, tá ligado? Você é horroroso. Acabou a bateria, fiquei fudido. No Rio de Janeiro você não põe pessoa de rato. Sempre faz, tem que fazer outra coisa. Então, tipo, isso acaba dando uma certa liberdade estética também. E de tudo, sacou? Porque você não tem compromisso nenhum com nenhuma indústria da parada. Tipo, você simplesmente tá fazendo som por fazer som. Pode ser que ele vá e olhe alguma coisa maior e tal, bababá. Mas o começo de tudo, normalmente, você faz som porque você tá a fim de expressar, e ponto. Você não tem uma parada assim, ah, vou fazer, você quero fazer rap porque dá pra viver disso, e daqui a pouco eu vou não sei o quê, pagar meu aluguel. Isso não existe. Então, tipo, até acontece. Uma galera e tal, ninguém vai fazendo e tal, mas o rap aqui no Rio tem essa parada. É o outro lado, é o lado bom de não ser profissional. Tipo, profissional, como digo, como meio de vida, como uma parada. É, que nego treino tem indústria da parada, tipo. Valeu. E por não ter essa indústria, eu acho que ele acaba sendo mais livre, sacou? Tipo, o neguinho já não faz o negócio, ah, não, se eu fizer isso, a galera não vai entender, ou não vai aceitar, ou não vai comprar o disco. Não sabe nem se vai lançar disco. Mas acaba isso fortalecendo a criatividade. Sabe? Você não tem compromisso com nada. Sabe? Eu acho isso importante. Sabe? Tipo, compromisso com a sua expressão, o que você tem pra falar pro mundo. Sabe? Independente se o nego vai achar bom ou ruim e tal. A batalha lá. Pode filmar lá. Acho que é o funk que tá ali embaixo. Não sei se é ele não, mas parece. E a resposta? Pela agressividade, né? É, vai circulando, cara, né? Falando, e você.
cabelo. Apego pelo tempo, melhor não tê-lo. Segurá-lo, não quero nem a como contê-lo. No último capítulo vimos que nosso herói encontrava-se em maus lençóis. No momento crucial em que teve sua perna lençol fatiada, ao realizar a manobra arriscada de manter ao mesmo tempo comida no prato, iluminação, água pro banho, bom nível de formação e temperamento intacto. A seu favor, ele conta com sua quase total imunidade espiritual. Corpo e humor à prova de contas, além de uma dose generosa de honestidade, fazendo um diferencial contra ele. Criadores, comedores de cabeça, agiotas ultramagnéticos, além de outras aves de rapina menos cotadas, de butuca em cada esquina, esquina. Corte pra outra cena sem anestesia. A liberdade estendida na sua frente, tendo um ataque de epilepsia. Ordem para o povo, progresso pra burguesia. Telepatia. Nossa ação já se encontra no campo do movimento condicionado. Sorria, você está com o filme queimado. Uma vez mais, sua volta será necessária pra ver se deixa tudo pelo menos no empate ou zerado. Sigo na batida, a frequência desse pensamento não pode ser captada com perfeição, com um receptor enferrujado pelos padrões do dia a dia. Enxugando gelo, sua realidade se cura por um fiapo de cabelo. Apego pelo tempo, melhor não tê-lo. Segurá-lo, não quero nem a como contê-lo. Enxugando gelo, sua realidade se cura por um fiapo de cabelo. Apego pelo tempo, melhor não tê-lo. Segurá-lo, não quero nem a como contê-lo. Mudanças no eixo terrestre, escassez de água, peixes com três olhos caminham saudáveis pela Baía de Guanabara. Naquela fase da vida em que a conjunção tempo e dinheiro é quase como um eclipse, cidadãos passeiam por jardins floridos, tendo como fundo o céu decorado por mísseis em queda. Subsídio da vida para o cultivo de poetas, subsídio da mídia para o cultivo de amebas, inseminação natural de ideias. Minha mente é como um quilombo moderno, lugares para todos os pensamentos, refugiados pela insensatez reinante do planeta Terra. Enxugando gelo, sua realidade se cura por um fiapo de cabelo. Apego pelo tempo, melhor não tê-lo. Segurá-lo, não quero nem a como contê-lo. Enxugando gelo, sua realidade se cura por um fiapo de cabelo. Apego pelo tempo, melhor não tê-lo. Segurá-lo, não quero nem a como contê-lo.